gente, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos muito bem. Hoje eu vou preparar por aqui uma sobremesa no pote que fica um espetáculo, tanto na aparência quanto no sabor. E o melhor, que é bem prático de você fazer, ou para servir em porções individuais, ou para fazer para vender também, porque olha o charme que fica essa sobremesa. Agora vamos para o passo a passo dessa receitinha de hoje? Então, para começar a nossa receita, aqui eu tenho 300 ml de água fervente. Vou dissolver dentro dela 40 gramas de gelatina sabor morango. Mexa até que a gelatina esteja totalmente dissolvida. Notou que está totalmente dissolvida? Acrescento agora 300 ml de água gelada. Mexo só para misturar as duas águas. Aí aqui agora eu tenho potinhos, ó. Tenho esses de 200 ml. E também tenho esses comuns de 250 ml. Por que eu tô falando isso? Porque a quantidade de gelatina que a gente vai colocar em cada potinho vai depender do tamanho do potinho. Por exemplo, aqui, como eu vou fazer três sabores, aqui eu vou colocar 60 ml de gelatina em cada potinho. Já esse aqui, que é 250 ml, eu vou colocar 75 ml de cada sabor em cada pote. Então, para fazer essa medida, eu tenho aqui um copo de medidas e aí eu meço nele aqui, ó, a quantidade de gelatina que eu quero para ficar certinho em cada pote. Então, vou aqui, coloco, né, vou colocar 60 ml nesse de 200. E aí a quantidade de gelatina vai ficar tudo igual. Vou deixando de ladinho. Então, desse eu tenho quatro potinhos, né? E aí, nesse maior, eu coloco 75 ml. Vai variar também a quantidade de potinho que você tiver, gente. Já coloquei a gelatina em todos os potinhos que eu tinha. Eu fiz 8 potinhos aqui. Vou colocar eles em uma bandeja. Para eles ficarem todos retinhos. Aí agora eu levo para o congelador da geladeira por cerca de 10 a 15 minutos. Ou até a gente notar que a nossa primeira gelatina está totalmente firme. Enquanto isso, nós vamos fazer o segundo sabor. Para o segundo sabor, aqui em uma tigelinha eu vou colocar uma colher de sopa de gelatina incolor sem sabor. E vou hidratar ela com 5 colheres de sopa de água fria. Mexa bem, que aí a sua gelatina começa a virar uma pastinha. É o momento que ela tá hidratando. Olha só como é que ela vai virando a pastinha. Vai engrossando, tá vendo? Então esse processo é essencial aí pra sobremesa dar certo. Hidratou bem, ficou uma pastinha bem grossa. Agora nós vamos levar ela no micro-ondas por 15 segundos pra ficar líquida novamente. Ó, voltou a ficar líquida novamente. Aí aqui no meu liquidificador eu coloco a nossa gelatina, uma caixinha de 395 gramas de leite condensado, 100 ml de leite de coco, 200 ml de leite e umas gotinhas de essência de baunilha. Vamos bater por 3 minutinhos. Depois de ter batido aqui, trago de volta as minhas gelatinas lá do congelador, que já estão totalmente firmes. E aí, para medir, eu faço a mesma coisa. Vou medir 50 ml para esse potinho de 200 ml e 75 para esse potinho aqui maior. Vou colocar nesse primeiro. E aí eu volto lá pro congelador novamente por mais 10 minutinhos ou até o nosso segundo sabor estar totalmente firme pra gente vir com o terceiro sabor. E aí pro último sabor, gente, aqui eu tenho 300 ml de água fervente,
coloco 40 gramas de gelatina sabor limão, mexo até ela dissolver por completo também. Após totalmente dissolvida, eu adiciono 300 ml de água gelada. Misturo rapidinho. Pego de novo meu copo de medida e aí eu vou separando a quantidade de líquido que eu vou querer para cada potinho. Volto com as nossas gelatinas que já estão totalmente firmes novamente. E aí, para colocar essa última camada, eu uso uma ajuda de uma colher e coloco ela bem rente aqui, ó, a nossa gelatina, para ela cair bem devagar por cima da última, para não correr o risco de furar a gelatina, né, e misturar as cores. E agora, como os outros sabores já estão totalmente firmes, eu já não levo mais para o congelador, para a gente não correr risco de congelar a nossa gelatina. Já levo para a parte de baixo da geladeira, até essa parte de limão endurecer por completo, para a gente finalizar a decoração das nossas sobremesas no pote. Com as nossas gelatinas já firmes, gente, agora aqui, ó, vou pegar de uma em uma. Tenho um pouco de chantilly dentro do saco, com o bico M da Wilton. E aí o chantilly eu tô usando esse aqui, que é pozinho. Você coloca um sachê que vem dentro, parece saquinho de gelatina, com 100 ml de leite bem gelado e bate na batedeira, perfeito. 5 minutinhos você tem chantilly pronto aí. E aí eu vou fazendo assim, eu vou fazer essa decoração aqui em cima. Só melhorando essa coisa aqui, ó. Feito isso, tenho uma cerejinha e coloco aqui em cima para complementar. Deixa eu pegar do outro potinho. A decoração fica por sua conta, mas assim, olha o charme que fica. Fica bem Natal, não fica, gente? Se não tiver cereja por aí, combina também com raspos de limão aqui em cima. Ah, gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Essa partezinha branca aqui, tá vendo? Aconteceu isso por quê? Porque quando eu misturei minha última gelatina de limão, eu já coloquei aqui em cima e ela tava um pouquinho morna. O que que aconteceu? Ela começou a querer derreter um pouquinho da gelatina do sabor branco, a gelatina de baunilha que a gente fez para a parte do meio. Então, para não acontecer isso, não influencia no resultado. Só aqui, mas a gente vai cobrir de chantilly, não mostra, né? Mas pode ficar aqui mostrando essas partezinhas branquinhas derretidas. Para não acontecer isso, o que que você faz? Mistura bem, espera a sua gelatina de limão esfriar totalmente, para depois você colocar em cima da gelatina branca. Aí, gente, antes de me deliciar até acabar, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Se você for colocar a tampinha e for vender a sobremesa no pote, por conta da cereja, você pode colocar a cereja sem o talo dela, e aí você tampa, ó. Sobremesa tampadinha, já pode entregar pro seu cliente. Mas agora, eu vou me deliciar, né, porque é a melhor parte desse canal. Quer ver a consistência? Olha isso. Olha que charme isso aqui dentro. Eita, Lelê. O calor que tá aqui é super refrescante. Fica muito boa. Que contraste de sabor que é isso aqui. Dá pra lambuzar e se deliciar até acabar, porque isso aí fica muito bom. Faça essa receitinha para se deliciar aí no final de semana, na ceia do Natal, ou fazer para vender também, porque com esse calor essa sobremesa é super refrescante, muito saborosa. Viu que não é difícil de fazer, hein? Deixa o seu like para ela. Quando fizer, poste fotos que eu quero ver a sua sobremesa aí coloridinha também. Marque o nosso Instagram, @receitasdatata. Se chegou até aqui e ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, marque o sininho e ative todas as notificações, porque agora eu vou me refrescar aqui e me deliciar até acabar. Porque fica simplesmente um espetáculo de sabor. Tchau!